Salve, rapaziada do meu canal, tudo bom com vocês? Começando mais um vídeo, rapaziada. Já tô aqui dentro do carro. Destino de hoje é torneio lá do Alto do Garrote. Todo ano tem, né? Então, tô indo esse ano, primeira vez nesse ano com o meu som. Chegar lá, vou botar pra tocar. O Celta Pitbull também tá indo com a nova estrutura dele. Chegar lá, vou gravar pra vocês, porque até agora eu só vi nos vídeos, não vi pessoalmente ainda. Já quero pedir pra vocês deixar o like, se inscrever no canal, que é muito importante, rapaz. Também quero pedir pra vocês comentar, deixar aquele comentário pra mim saber até onde esse vídeo tá chegando, beleza? Então acompanha o vídeo aí e simbora, papai. Simbora, papai. Estamos aqui já no caminho, do jeito que a gente gosta, né? Fazendo zoada. Esqueça. Partiu, simbora, acompanha o vídeo. Eu não vou mais correr atrás. Amor, eu já te perdoei. Não vou mais voltar atrás. Acabou, acabou. Eu não vou mais correr atrás. Bora dar vez. Bora pra cá. Tô por aqui, viu, pelo torneio. Ó o Mimi. E aí, Jova? Por aqui, estão por aqui. 18 quilates nessa nossa vida. Só por hoje. Se não for, perde muito. Pendrive Top. Eu só quero uma rodada de belos sorrisos. Uma porção extra de muito carinho. DJ Dre Correia. Tá show aí, bora, que tá show? Top. Tá batendo, tá? Tá batendo mais que menino de 15 anos, não é? Pelo dedo anela. Se bem que ficaria lindo 18 quilates. Uma dose de desejo pra me acompanhar. Se quiser, pode incluir no pedido. A gente mistura suor com gemido. E claro, tudo isso se você aceitar. É pra tocar no seu radinho. Aventa no chão, aventa no chão, aventa no chão. Ao mando do soninho, ela seu sinal. Abastece o combo. Bora, meu patrão! Que ela desce. Olha o seu Eita! a Santinha perdeu o juízo. Tomou uma E aí, meu chapa? Pendrive Top. Vai, toma, toma. Eita, como dança! De frente, vai! Olha, deixa a mão no teu fogo, sussurro. Felipe Beat, não para me arranha gostoso. Não para me soca de nojo. Cabelozinho fica molha, deixa a mão no teu fogo, sussurro não para. Fogo, sussurro não para. Fogo, sussurro não para. rosa. Pode comigo se eu ganhar dele. Se sai de aposta, junta tudo e vamos de bora mostrar no pousei do calcado, depois do freio. Minha deusa, a pedida, uma bebida. Não nasceu pra essa vida, ficar coladinho. Coladinho, coladinho, coladinho. Minha vida é eu todo amor, tem famoso mesmo. Seu sonho Depois mandei parar, não saía do empate. Vai ter espaço pra todas dentro do meu iate. Relaxa, vem coladinho no ritmo de caixa. Pendrive Vai, se acha, se ritmo. Hoje eu tô bebendo, só quero saber de carro. Tô pensando no meu dinheiro, tô de com a mulherada, segunda menina, dica. Mulherada tá gastando meu dinheiro. A mulherada tá gastando meu dinheiro. Todo mundo vivo, todo mundo vivo. A mulherada tá gastando
do aquecimento, ela vai te hipnotizando. Venha quente, maravilha, deslizando. As irmãs metralha vem lançando um jeito novo. Não pode separar o que eu sinto por você. Não vai passar. Um minuto é muito pouco tempo entre nós, não pode separar. E no final eu sei que vai voltar. DJ Sérgio. Rapaziada, som do homem. Estrutura nova. E aí, ficou filé, aí, pai. Tu é doido. Grave a caixa agora, a caixa do grave aqui. Meu filho. A outra, lá de baixo. Já falei de amor, já falei de 6 paixão, médio. já falei das coisas que vem Agora, do meu coração, mas tem uma... Filé, só o adesivozinho ali agora. Celta Pitbull. Esqueça. Ei. Ei, mas tu é bonito, né, vai, Tula? Ei! Ainda mais com esse bigode de rolinho de caldo de feijão. É porque nós sei. É porque não. Ficou. Eu fiquei bem feitinho, viu? Não tem fio nenhum aqui fora. Olha aí. Tu aproveitou o 2.500, foi? Foi 2.500 E o 1.200. Só comprou os 5.000, não foi? Foi. Mas essa bateria aqui tu já tinha? Não. Aqui não tinha não, né? Mas ficou filé, viu? Eu tinha ido pra minha irmã almoçar. Tamo indo agora, viu? Negão aí, o piloto. Raimundo vem aí, ó, a Janiele também. E o Antônio Filho tá lá na frente, Celta Pitbull. Lá na frente lá, ó. Simbora, meu filho. Partiu o torneio. Agora tem zoada, viu? Ela movimenta no meu... Sempre que eu olho pra você, sobe no meu topo, eu tô fervendo. Deixa eu falar besteira do ouvido. Não sei porque você sempre quer te agarrar, meu bem. Chega mais pra perto, vem, vem. Vem, mamãe, vem. Sabe que eu sou seu amor. Quer te agarrar, meu bem. Chega mais pra perto, vem, vem. Rapaziada, tamo indo pro outro canto. Morgou o torneio lá do alto, viu? O homem chegou. Mal tocou o Antônio Filho lá, mano. Ele mal ligou. A primeira música os homens já passou, não foi não? Foi. Cuida. Agora vamos ali pro novo endereço. Vamos fazer a resenha ali. Cada dia amor. Saudade parece cerveja quente com veneno de santa de doido pra matar a gente. E a saudade é o terror. E amor completo mata igual um tiro certo no coração. Saudade é uma doença matadeira, castigo de feiticeira, segue a gente. Saudade é uma doença matadeira, castigo de feiticeira, segue a gente a vida inteira e anda junto com a paixão. E eu que se arrumei todo pra ir pro torneio e tá em casa lá no louco. É. E aí, Caio? Expulsados. A fuleiragem dos paredões vai começar agora, viu? Rasga! Repertório novo! Rei do paredão. É pra bater nos paredões! Toma nos 30! Bota no 30! Bota no 30, 30, 30, 30! Trepa, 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 vai. Trepa, trepa, cara de safada vai movimentando. Faz o vuki-vuki sentando de quatro. Vem no chupi-chupi, babadinho molhado. Joga de ladinho que eu vou encaixando. O repertório mais gostoso do Brasil. Saudade parece cerveja quente. Veneno de serpente doida pra matar a gente. Saudade é um terror. Ei, baby, no coração. Saudade é uma doença matadeira, gastrite de feiticeira, segue a gente a vida inteira, junto ao gabachão. Doença matadeira, gastrite de feiticeira, segue a gente a vida inteira.
parceiro, junto com a paixão. Pode se entregar, pode se entregar. Olha que chora sem querer. Meu primo Celulares, Lucas Pontes, homem da assistência técnica. O que ela apresenta pra mim? Acho que eu vou pagar nessa novinha dentro do gol. E se até vai movimentando. Tem que respeitar o meu patrão Felipe. Tem que respeitar o melhor disco do Brasil. JTN Construções com o meu parceiro Neto. Paredão. Juliana falou uma Juliana, Juliana falou uma Rafaela que contou pra Ana, que contou pra todas as amigas dela que aqui a boca dentro tá na zona. Quando ele fosse crescer, todo puto não quer ser pra ninguém. Você fazer um movimento, na mão pra galopa, na galopa. A banda do Ian se atualizou mais uma vez. Vai devagarinho, e se você gostar, aí você vai voltar e vai montar de novo. Então, rapaziada, eu tô deixando esse vídeo por aqui. Quem gostou do vídeo, deixa o like, comenta aqui embaixo, ó, da onde é que você está assistindo esse vídeo, pra eu ter noção da onde é que o vídeo tá chegando, beleza? Se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo, beleza? E é isso aí, tamo junto e até o próximo, papai. É nóis!